Olha só, pessoal, fui brincar com a Rossi R8 aí. Ó, o que que ela fez? Ela detona mesmo. Só, esse aqui é um brinquedinho bem simples. A gente atira aqui embaixo, ele vai travando aqui. E no final a gente atira aqui e rearma, tá? Alvo rearmável. Então vou soldar novamente aqui meu aparelhinho. E vou fazer um plincão com esse aqui. Pra gente brincar também, certo? Então, vou fazer a solda aí e a gente vê o resultado. Valeu? Vou travar ele aqui que é melhor, né? Então, a altura tá boa. Vamos ver essa distância. Tá pronto aqui, já fiz a solda aqui, reforcei todinha. Show de bola. Aí eu coloquei esses locais aqui também para colocar tampinha, a gente atirar nelas também. Olha só, funciona dessa maneira. Atira aqui, ele vai bater o contrário aqui e vai ficar aqui em cima aqui, certo? Quando eu quiser rearmar, eu atiro aqui, ele arma. Também aproveitei e fiz esse plincão aqui, galera, ó. Olha só, tirou aqui. Ele vai fazer um barulho muito bom e vai ficar balançando. Então, isso aqui é um plincão, certinho? Então, isso aí, show de bola. E vamos que vamos. Valeu! Decidi colocar esse parafuso com essa porquinha aqui, ó, pra ajudar a travar. Então, pra não ficar muito bambo, nem muito solto, a gente coloca isso aqui para ter um aperto, tá? Então ficou desse jeito aí, tá? Vou trocar depois esses parafusos aqui, tá sem a cabeça, mas funciona do mesmo jeito, tá? E o plincão tá aí pra gente brincar com as carabinas de longe, né? Então é isso aí, valeu!